gente, por que que vocês me odeiam tanto? Assim, gente, vamos lá. Lá na comunidade do canal, eu coloquei em votação pra ver se vocês queriam que eu assistisse o filme da The Marvels, né? Pra eu fazer vídeo logo, não esperar chegar no Disney Plus. Então eu coloquei assim, oi meus lindos, vocês querem que eu assista The Marvels no cinema pra fazer vídeo logo? Pensei com carinho. Aí eu coloquei, não, nós chamamos, sim, vai sofrer mulher. O Sim Vai Sofrer Mulher ganhou com 62% de 829 votos. Não sei fazer conta disso, não. Não vou saber fazer. Mas, assim, ganhou de eu ir. E eu fui. E eu acabei de chegar do cinema. E puta que pariu, que filme chato. Deus me defenderai. Gente, oh, eu quase dormi no cinema. Quase dormi. E aí eu fui, né? Eu quero ler alguns comentários me encorajando a assistir o filme. Quer ver? Alguns comentários lá, ó. Felipe Templário falou assim, alguém tem que sofrer pela gente, seja nossa heroína. Isso aí, Felipe, eu fui. Benedita Salles falou assim, eu não faria isso com o meu melhor amigo. Imagina com uma pessoa tão boa quanto você. Obrigada, Benedita, mas né, a maioria ganhou, né? Outro comentário foi da Cine Jam, nossa queridíssima Liana, que vem aqui fazer live com a gente. Ela falou assim, eu votei não, amiga, gosto muito de você. Vamos assistir um filme pipoquinha e tá tudo certo. Eu assisto com você, a gente sofre junto. Ó, pipi. Dá dinheiro pra Marvel, never again. Mas eu fui, Liana, dei dinheiro pra Marvel. Nossa senhora, eu confesso, dei dinheiro pra Marvel. Outro comentário é da Mariana, ó. Tenho certeza que vai ser uma experiência inesquecível. Vai pro cinema, mulher! Então, Mariana, realmente foi uma experiência inesquecível. Realmente. Eu vou contar a minha experiência dentro do cinema. Eu já contei aqui na freira que um cara peidou. É o quê? No meio da sessão do cinema. Eu vou deixar o vídeo aqui pra vocês verem lá a minha indignação do sofrimento que foi assistir a freira. O primeiro, tá, gente? O segundo eu achei em casa. Aliás, eu assisti no filme Pipoquinha com vocês, o Freira 2. Que é horroroso. Já vou falar aqui, é horroroso aquele filme. O primeiro também não é tão bom, mas o 2, cruz credo. Aí eu fui no cinema. Fui no cinema e tirei essa foto aqui, né? Coloquei assim, ó, vocês não prestam, né? Com 63% dos votos, ganhou a opção de eu vir no cinema ver The Marvels. Então estou aqui. Gente, eu não vim ver Oppenheimer. Vocês têm noção disso? Vamos pra tortura então. Ai, meu Deus, eu tirei o print errado. Eu coloquei assim que logo, logo teria vídeo. Logo, logo vai ter vídeo aqui e tal. E aí alguém comentou, Luciano Farias, aproveita e assiste o filme da Xuxa também. Ah, morre, diabo! Luciano, por que que você me odeia tanto assim, meu amor? O que eu fiz pra você? Bom, antes de falar do filme, deixa eu falar da experiência. Cheguei lá, o cinema não tava tão vazio, tá, gente? Por quê? Porque eles colocaram na sala pequena. Eu moro numa cidade pequena e só tem um cinema. E nesse cinema tem duas salas, uma sala grande e uma sala pequena, tá, gente? Então, assim, eu achei que eu ia assistir na sala grande, mas não foi na sala pequena no dia da estreia, né? Aliás, no final de semana de estreia. Mas o cinema não tava tão vazio, mas porque tava na sala pequena. Eu acho que se tivesse na sala grande, né, e tal. Aí eu sentei, gente, lá no final, no cantinho, entendeu? Sentei, assim, só que tinha umas cadeiras vazias, assim, né, do meu lado, assim. O cinema não tava tão vazio, mas não tava tão cheio. Vamos dizer assim, tava metade, né? Então tinha umas fileiras pra lá, entendeu, e tal. Aí chegou um casalzinho e sentou do meu lado. Desgrameira, senta pra lá, né? Tem cadeira vazia pra lá. Sentou do meu ladinho. Aí ficou no cantinho falando, ai, amor, ai, amorzinho, só faltou o pipipi, só. Ai, amorzinho, te amo. Nossa, que beijo barulhento também. Se você é um casal que tava assistindo do meu lado, e eu assim, né? Gente, sério, oh, um beijo barulhento, pelo amor de Deus. Eu não troquei de lugar, porque eu gostei daquele lugar que eu tava, porque tava certinho em frente à tela, né? Aí tinha um cara também, duas fileiras na minha frente com o celular, com aquela tela mais brilhante possível, assim, né? Aí e tinha um cara na minha frente, eu ficava assim, pra ver se a cabeça do cara, né, não pegava. Ai, gente, ó, me arrependi de não ter trocado de lugar, né? Ah, fora que o casalzinho, o cara sentou do meu lado. E o cara era espaçoso e sentava assim. E ficava
encostando em mim assim, eu tô, porra, cara, vai... Pelo amor de Deus, que horror, se fosse um filme bom, pelo menos, mas vamos falar do filme agora, né? Filme chato, né, gente? Horroroso. Eu não assisto Marvel, então muita coisa eu não entendi. Aí tá as três lá, né? A Karen, a, sei lá, gente, a Brie Larson, né? A Kamala e a Mônica, né? Até. E aí elas têm um poder lá que é um bracelete, que esse bracelete eles ficam trocando de lugar. Então uma tá no lugar, daqui a pouco a outra tá no lugar da uma tá no lugar da outra, a outra no lugar daquela outra. E vai trocando de lugar. E nós temos a vilã. Ô, gente. A vilã me lembrou tanto a Rita lá do Power Rangers, porque o lugar que ela tava, mais uma vez, eu falei, eu fiz vídeo aqui sobre os trailers, tá? Vou colocar aqui. Que lugar que ela tava parecia muito Superman em Busca da Paz, mas eu vou repetir aqui, Superman em Busca da Paz é de 87, né? Aqui nós estamos num filme de, né? 2023. Então, assim, ela tava no cenário do Superman em Busca da Paz, mas com a vibe da Rita lá dos Power Rangers, gente. Maravilhoso, né? Só que temos uma diferença. A Rita era engraçada, era maravilhosa, eu adorava. Eu era criança também, né? Óbvio, né? Essa atriz aqui, nossa. Tipo assim, a Hailey Bailey é uma Meryl Streep perto dessa atriz aqui. Juro, gente, que porta. Meu pai é ter, assim, a vilã do filme, né? Ela tem a mesma cara, tipo a Kristen Stewart lá do Crepúsculo. A mesma cara, uma lente horrorosa. Nossa, Marvel, você gastou quantos? 200 milhões? 250, né? 250 milhões pra fazer esse filme. Não pode comprar uma lente mais bonita, não. Uma lente horrorosa na mulher. Atuação de milhões na mulher. A direção também, vamos falar. A diretora desistiu do filme. Tem vídeo aqui no canal, vou deixar aqui também. A diretora falou merda do filme. A diretora deste filme falou merda do filme, falou que não entendeu nada, que não sei o quê. E a sua direção, minha filha? Puta que pariu, vamos conversar também. No meio da luta, ao invés dela deixar a gente ver a luta, eu tenho uma raiva disso. Tá acontecendo uma luta, tá acontecendo uma perseguição. A pessoa dá close. A luta acontecendo, ela dá close. Não, meu amor, afasta a câmera pra eu ver a luta. Né? Tipo assim, deixa eu ver. Não. Ela dava uns... E o close voltava. E close voltava. E o casalzinho do meu lado. E eu... Um sábado, hein? Puta que pariu. Ó, eu vou falar aqui. Teve alguém que falou isso e eu vou deixar aqui gravado aqui, ó. Quem votou pra eu ir, manda um pix aí, tá? Manda um pix aí que eu gastei do meu bolso. Você quis que eu fosse? Manda um pix. Não, tô zoando, gente, pelo amor de Deus. Mande o Pix se você puder. Quer ajudar o canal? Mande o Pix aí, tá? Qualquer valor, porque mais uma vez eu gastei do meu bolso pra ver essa bosta. Problema seu. E aí, gente, elas estão lutando e tal. Eu não vou saber explicar muito do filme, porque mais uma vez eu não entendo nada. Eu quase dormi. Eu tava puta com aquele casalzinho do meu lado. Eu tava muito com raiva. Eu não entendi nada do filme. Só que tem uma cena que elas vão pra um planeta do nada. Aí a Marvel... A Brie Larson, eu não entendi, tá, gente? Porque eu não vi os outros filmes, então sei lá se tem explicação dos outros filmes. Mas assim, do nada, ela chega nesse planeta e ela é uma princesa nesse planeta. E ela tem um príncipe. E aí ela encontra com ele, ela muda de roupa, ela põe um vestido. Aí ela dança com o príncipe, ela cantando e o príncipe cantando junto. What the fuck? E eu assim no cinema assim, ó. É o quê? Oi? Tipo assim, os desenhos da Disney não estão fazendo mais isso. Príncipe e princesa cantando junto. Mas o filme da The Marvels fez. Tá certo isso? Isso é maravilhoso. Gente, sério, que a Brie Larson devia estar morrendo por dentro pra fazer uma cena dessa. E aí todo mundo cantava, e ela cantava. Que eles... Ai. Ah não, ó, a atriz que fez outra coisa também. Eu vou enrolando uma coisa na outra. A atriz que fez a Kamala, a menininha, ela é uma gracinha. Deu pra ver a felicidade dali. Deu pra ver. As outras estavam com cara de bunda. Todo mundo com cara de bunda, tá, gente? Pra vocês terem ideia, o Samuel L. Jackson, ele luta sentado. Vocês estão de brincadeira comigo? Eu não tô zoando. Tem uma cena do Samuel L. Jackson que ele não fez questão de levantar pra lutar. Ele sentado. Ele deu... Tipo assim... Ah,
Ai, ai, se nem a diretora falar bem do filme, quem somos nós, né? Mas vamos voltar pra Kamala. A menina, tadinha, ela não tem graça, né? Ela não é engraçada. Teve gente que riu das piadas dela e eu não tava entendendo de que piada estavam rindo. Mas dá pra ver a felicidade da menina ali, entendeu? Ô, meu amor, quem dera se tivesse num filme bom, né? Na fase boa da Marvel e tal. Eu nunca gostei da Marvel, mas teve uma fase que o pessoal gostava, né? Mas deu pra ver a felicidade, mas deu dó dela. Porque pensa que o papel que você tá fazendo, a personagem que você tá fazendo é uma personagem que idolatra Brie Larson. Eu tenho dó, porque ela tava feliz. Eu senti que ela tava feliz de estar ali, entendeu? Mesmo com a personagem bosta dessa, ela tava feliz, gente. Então tá bom, beleza. E aí eles vão pra um lugar, né? Aí aquele gato dela, que ele é um monstro, né? Ele do nada surgiu um monte de gatinhos. E foi a melhor parte do filme, porque tem um monte de pipipi, né? Só que os gatinhos são computador. Por que, Marvel? Pega uns gatos de verdade. Por isso que os filmes são caros. Pega uns gatos de verdade, mas não, aí tem uns gatos, porque hoje não pode, né? Hoje não pode, né? Aí tem os gatos computador, e aí os gatos comem todo mundo pra transportar pra outro planeta, aí eles vão pra outro planeta, e aí as três começam a lutar com um monte de troço, que não sei o quê, blá, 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 blá. Não estou entendendo esse filme! E a Brie Larson, né? Tem uma hora que ela não aceita ajuda das mulheres. Ela não aceita, tipo assim, eu vou fazer tudo sozinha. Eu vou pegar a nave sozinha, eu piloto a nave, eu não sei o quê. Então por que você tem as três, meu amor? Por quê? Você faz tudo sozinha, né? Só que ela não conseguiu fazer tudo sozinha. A Kamala, ela transportou as meninas pra outro lugar. Há um minuto atrás, a Brie Larson tava falando assim, eu faço tudo sozinha, porque eu sou eu, porque eu sou a Brie Larson. Aí a menina transporta elas pra outro lugar, no meio do deserto, eu achei que a Brie Larson ia ficar puta com a menina, né? Mas não, eu falei assim, ai, nós somos um time, né? Ai, te amo, Pepe. Olha, gente, é de uma cena pra outra, você entendeu? Um negócio cortaram alguma cena, não é possível, né? E aí vamos pro final, gente, porque mais uma vez eu não entendi nada, né? Eu vou entender alguma coisa de Marvel, gente, vou entender nada. Vamos lá pro final. Chegando no final, as três vão derrotar a vilã. Imagina. É carisma que não acaba mais numa cena só. É um poço de carisma. Só a Kamala é carismática pro resto. E aí eles têm esse bracelete. E aí, do nada, a vilã consegue enganar a Brie Larson e pega o bracelete. Aí ela tá com os dois braceletes, a vilã. E aí ela tá com os dois braceletes. Eu olhei, pô, fudeu agora, né? Porque se com um ela tava forte, com os dois... sei lá, vai destruir o mundo, vai... Não, gente, com um minuto essa mulher explode. Ela tá com os dois braceletes, ah, pá! E por que que vocês não fizeram isso? Deram o bracelete pra ela desde o início do filme? Pra ela explodir. Ah, pelo amor de Deus, ela explode. Nisso que ela explode, ela abre um buraco negro lá do espaço-tempo do cara. Ah, elas falam umas palavras muito difíceis também, né? Nossa, mas você tem que ser o Albert Einstein pra assistir esse filme aqui, pra entender tudo. Aí não sei o que, do espaço e tempo e tal. Aí a Mônica falou assim, não, eu consigo fechar aquele buraco lá. Quando ela foi lá fechar o buraco lá do espaço-tempo, ela não conseguiu sair daquele buraco. E a Brie Larson não conseguiu salvar ela. Aí a Kamala volta pra casa, a família dela tá bem, que não sei o que. E a Brie Larson vai fazer alguma coisa no espaço lá. Aí ela vai devolver o sol... pro planeta da vilã. Ai, gente, ó, é alguma coisa assim, tá? Do planeta da vilã vai devolver um sol lá. Aí ela volta, conversa com a Kamala, e aí chega uma personagem no final do filme que eu não entendi. Quem entendeu quem é essa personagem, coloca aí. Aí a Kamala fala assim, ah, eu tô querendo fazer um time com você. Aí acaba o filme. What? Você imagina a minha cara, que eu não entendi quem é aquela personagem. E do nada, não, eu quero fazer um time com você. E, gente, acaba assim o filme. Papum! Você entendeu? Parece que queria fechar logo o estúdio, vamos pra casa logo, não sei. E aí dizem que tem cena pós-crédito, mas eu juro que no cinema da minha cidade, eles não deixaram ter a cena pós-crédito. Porque sempre deixa, tá, gente? Quando tem cena pós-crédito, eles nem acendem as luzes. Eles deixam apagado e deixam até a cena pós-crédito. Mas nem o cinema tava com saco. Eles não deram, não. Vocês acreditam nisso? Apagaram e acabou, vambora. E eu, vocês acham que eu reclamei de alguma coisa, né? Não, vambora. Nossa, não, precisa de cena pós-crédito, não. E eu sei que essa cena pós-crédito tá na internet. Vocês acham que eu procurei? Também não. Vim pra cá gravar. Eu não sei qual é a cena pós-crédito. E, nossa, vou morrer sem saber. Não, morrer feliz. Que demais.
Então é isso, gente. Então esse é o vídeo da Marvel. Gostaram do meu vídeo? Eu tô aqui nervosa, né, gente? Porque, assim, é um sábado, né? Gastei lá meu sábado. Fiquei ouvindo o casalzinho beijando a boca alto. Amor, amorzinho, amorzinho, pipi, amorzinho. Vai pra puta que pariu. Ai, gente, pelo amor de Deus. Nossa, que horror. Ó, por favor, assista o vídeo até o final aí, né? Dá um like, né? Principalmente você que votou sim, dá um like, manda um pix pra ajudar nós, olha que legal. Qualquer valor vocês ajudam muito, tá, gente? Então é isso, né? Se inscreva no canal que a gente fala de filmes, séries, desenhos, muita coisa legal, tá, gente? A gente fala de filme bom também. Fiquem tranquilos, tá bom? Muito obrigada, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Valeu, tchau! Ai, eu quero meu sábado de volta.